insane.gg, o melhor site de crashing e upgrade de skins de CSGO. Muitos e muitos métodos para ganhar dinheiro no site. Deposite no Insane GG com o código NINJA30 e ganhe 30% de bônus. E participe de sorteios mensais de R$1.000 em skins. Link na descrição. Rapaziada, eu tô aqui no Insane.gg, mano, um site que eu gosto muito de fazer uma grana, mano. Pra quem tá ligado, Insane.gg dá pra fazer dinheiro muito rápido, mano. E eu tô com mais de $800 aqui no Insane.gg pra gente profitar, pra gente lucrar. A meta é chegar perto dos 1.000 ou passar dos $1.000, né? Ganhar uma graninha aí de forma rápida, rapaziada. Insane.gg, mano, o link do site tá aqui na descrição. E vou dar uma dica pra vocês, mano. Quando você entrar aqui no site, ó, mano, clica aqui no verdinho, ó, aqui em refil, pra você depositar, ó. Clica aqui e aí vai aparecer a tela pra você depositar. Mano, são várias e várias formas de você depositar a sua grana aqui no Insane.gg. Mas aqui, ó, na parte de Enter Code, você vai digitar NINJA30 e dá um Enter, que você vai ganhar 30% de bônus. São várias opções de pagamento pra você depositar, rapaziada, e depois que você... colocar o meu código NINJA30, vai aparecer aqui embaixo, ó, que você tá realmente recebendo 30% de bônus no seu saldo, beleza? Mano, dá pra depositar pelas suas skins, criptomoeda, cartão de crédito, Pix cai na hora, fechou? Vários outros métodos também, o seu saldo cai na hora. E aí você vê o melhor método pra você depositar e pra você pagar, né? Obviamente. O melhor disso tudo é que tá rolando um sorteio pra quem depositar qualquer valor com o meu código NINJA30 no Insane, mano. Aqui no meu site, brindedoninja.com. Logo de cara você já vê aqui, ó, o sorteio mensal do Insane.gg, rapaziada. Se liga só, o vencedor vai escolher o prêmio de R$1.000 em skins. Ele vai escolher qualquer skin que ele queira até R$1.000. Ou seja, caso você ganhe, você vai poder escolher até R$1.000 em skins. Ah, Ninja, quero uma faca, quero uma luva, quero uma faca e uma luva, quero uma AK, quero uma AWP, enfim, você que vai escolher, vai ter R$1.000 à sua disposição para você escolher o que você quiser na Steam. Beleza? Só que para você participar desse sorteio, rapaziada, do Insane.gg, você tem que utilizar o código NINJA30, beleza? E depois é só você fazer o seu cadastro, clica aqui e faça o seu cadastro, beleza? Então, só clicar aqui em participar e fazer o seu cadastro. Beleza, rapaziada? Coisa linda demais, leia as regrinhas tudo certinho e vamos que vamos. Então, tô aqui no Insane.gg, o que eu vou fazer, mano? Cara, eu vou começar aqui, a gente poderia começar um pouquinho no Crash, né? Vamos pegar aqui duas skins de $25, um Boston e um... É, vamos pegar um Boston aqui. Vamos ver esse Crash aqui, vamos dar uma analisada nesse Crash. Vamos lá, velho. Teve uma sequência de bastante baixa. Aí teve um 4x aqui e agora veio 2x. Cara, pode ser que a gente continue nessa sequência de alta, tá? Então vou pegar o mal aqui e vou dar gol, velho. Mais análise aqui, cara. Se você analisar bem, dá pra tirar uma grana muito boa daqui, tá ligado? Cara, pode ser que crash em 1.40. Mas pode ser que passe muito também. Então vamos deixar passar aqui, vamos deixar rolar. Eu geralmente tiro em 1.50. 1.50 geralmente é a minha faixa que eu vou tirar. Mas eu vou deixar aqui um pouquinho mais. Pronto, toma. Toma, é isso. $25 virou 56, ou mais do que dobrei. E vamos que vamos, rapaziada. Ih, moleque, tá muito nervoso, guys. Mas se analisar, dá bom. O que, que eu falei pra vocês, ó? Foi alta pra caraca. Agora pode ter uma tendência de 1.50x. Então eu vou pegar esse Boston aqui e vou colocar pra 1.50x, mano. Que eu acho que essa aqui pode ser que não seja muito alto. Vai, mano, 1.50, 1.50, 1.50. Tá lá, pô. Confia. Mano, só aqui eu já poderia parar. Ó, se eu vender isso aqui, tava com 870, né? Se eu vender isso aqui, tamo com mais de 900. Tô quase chegando nos $1.000, que é o que eu quero mais ou menos. Então eu vou fazer o seguinte, velho. Vou vir aqui, ó, no modo Minas. Mano, esse aqui é louco, filho. Só que o pai tem uma tática que eu vou falar pra vocês. Ó, eu vou pegar $15. E qual que é a minha tática? Tem uma rapaziada aí que já sabe, já tá ligado. Mas eu vou mostrar pra vocês a tática do pai. A tática do pai aqui nas minas é o N de ninja, rapaziada. É a tática aí que dá muito certo pra rapaziada. E pra mim também já deu bom várias vezes. Vamos tentar completar o N de ninja. A gente tem 10 chances pra isso aqui acontecer. Ai, veio bomba. Quando carrega assim, guys, é difícil. É, veio bomba. N de ninja, vambora, mais uma. Vambora. Bomba. Mano, vamos tentar completar isso aqui. Vamos no modo aleatório, tentar fazer esse N de ninja aleatório aqui, ó. Isso aqui. Ai, mano, por uma bomba, irmão. A gente multiplica por mais de 10 vezes, rapaziada. Se vier, né?
Ai, de 200. Mano, eu tô achando que nessa ou na próxima pode ser que dê bom, velho. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Ó, nessa, mano, tem que dar bom nessa aqui, guys. Que a gente fica no lucro, mano, absurdo. Por favor, velho. Meu Deus. Meu Deus, tá lá, pô. Ele dirige, meu garoto. É isso, o pai profita muito nesse site. Olha só, começamos com 870, tô com 950, meu Deus. Cara, vamos no modo lava aqui. Pra quem não conhece o modo lava, também gosto bastante. Vou pegar também 15 dólares. Cadê o Mou aí? Mou, cadê você, meu filho? 15 doleta. O lance é o seguinte, aqui no modo lava, não é mais uma análise também. Só é análise se você ficar por muito tempo. Mas aqui não tem como a gente analisar, porque eu não sei quais lavas caíram, quais... Dá pra ver... Ah, dá pra ver pelas cores. Qual ficaram vivo e qual não. Cara, vamos nessa aqui então. Vamos começar na número 8. Eu tenho que torcer pra minha lava não cair, que meus 14 dólares viram 21. Tá ligado? Ai, papai, três lavas. Não é possível, mano. Meu bom. 14 dólares já virou 21. Vou meter o pé. Agora vai descer uma lava só. Só que aí eu não vou entrar porque uma lava só tem chance de a gente perder 14 dólares. Então eu vou meter o pé aqui das lavas. Vou vir aqui no modo upgrade. E a meta é pelo menos um 3x aí, velho. Um 4x seria excelente. Vamos tentar aqui, ó. 19% de chance. Bora. No modo upgrade, guys. Não veio de primeira. Tomara que venha agora, velho. Não veio de segunda. Ai, papai. Nossa, veio, pô. Nice. Virou 70. Meu Deus. Mano, agora vamos reduzir um pouco. 3.50x. Aí, bora. Ai, não veio. Tá bom. Mano, pra ver como o pai profita. Começamos com 870. Já estou com 970. Já lucrei 100 dólares. Eu já poderia parar por aqui. Eu já poderia parar por aqui. Mas eu vou continuar. Vou pegar aqui 10 dólares. Vamos lá, mano. Neonorzinha. A meta é ela virar 11x. Bora, guys. Aí, foi. Mano, tem que passar esse upgrade de 91%, velho. Senão a gente se ferra muito se não vir. Não, esse foi o primeiro que passou de 50. Vai, mais uma. É, guys, temos uma chance, velho. Toma. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Por 1%, irmão. Não veio, guys. Por 1%. Trollou. Vamos pegar um dósia e vamos tentar fazer esse dósia aqui, filha. Virar 100 dó. Foi. Nossa. É, guys. Voltando pra nossa estaca de quando a gente começou, meu mano. É. Situação difícil. Situação complicada. Mas eu vou continuar nesse upgrade aqui. Vou pegar agora 50 dólares duas vezes. E vou tentar recuperar isso aqui. Aí se vir, mano, aí eu vou meter o pé. Bom, 50 dólares. E o lance é o seguinte. Agora é pra 200. Agora é pra 200. Ai, papai. 22%. Nossa, já deu ruim logo de cara. Que isso, cara? Bora. Travou. Vai, mano. Carrega isso. Isso, tá indo. Meu Deus, vai passar. Vai passar. Vai passar! É isso, guys. Shadowzinha Marble Fade. Tô terminando com mais de $1,000 aqui no Insane.gg. Deu bom pra caramba, irmão. Profitei 130 dólares rápido, em mais ou menos 10, 11 minutos. Conseguimos fazer essa grana aí. Geralmente, eu, às vezes, tiro a minha grana por criptomoeda. Aqui, como vocês podem ver, as minhas transações. Retiro bastante coisa. Então, mano... Se demo bem pra caramba aqui no Insane.gg, coisa linda demais, mais de $1,000 aí. Se eu fosse pegar uma skin, provavelmente vou retirar por criptomoeda, né? Mas se eu fosse pegar uma skin, cara, dá pra escolher bastante coisa maneira, só que eu prefiro criptomoeda, né? Porque criptomoeda cai 100% do valor. Mas skin, mano, o que vocês acham, rapaziada? O que vocês escolheriam daqui, ó? Cara, ó, vamos lá. Essa Talon é maneira, só que ela é pouco usada, então não vale a pena, que é difícil de revender. É, a Karambit Lore tá maneira. Até o momento, eu iria na Karambit Lore, tá? Ou até a Talon poderia ser, mas a Karambit Lore tá maneira. Que é field de teste e é bem interessante. Ela tá quanto, velho? Karambit Lore. Uma testada em campo, tá quanto? Cara, uma testada em campo tá 6.200, velho. Tá valendo aí 1.200 dólares e aqui tá por 1.998, né? Vamos lá, ver outra coisa boa.
Até o momento nada interessante. Só que seria a Karamit Lore mesmo, mano. Essa Talon é maneira também. A Poseidon também é interessante. Guys. Ó, a Kukri também é maneira, Casey Harned. Tem muita skin maneira, velho. O que vocês acham, rapaziada? Eu tiro skin, uma skinzinha pra mim jogar. Pode ser. Vamos ver. Talvez no próximo vídeo a gente pense em alguma coisa interessante. Então é isso, rapaziada. Mano, o videozinho vai ficando por aqui. Tamo junto. Valeu.